Imagina ter encontrado uma solução que leve você à vida que você sempre desejou. Uma vida cheia de abundância e riqueza em todas as suas facetas. Essa solução existe, de fato. Está disponível hoje, nesse exato momento, dentro da sua mente. Todos nesse mundo têm essa chave. Mas apenas alguns sabem como buscar no mais profundo de suas mentes para alcançar uma vida mais recompensadora. Não importa como foi sua infância ou quais obstáculos você teve que enfrentar em sua vida. Apesar das circunstâncias que você viveu até agora, sua mente está intacta e é incrivelmente poderosa. Deixe esses conceitos desenvolvidos nesse vídeo lhe dizerem como aproveitar a maravilhosa joia da sua mente. As palavras criam realidades. Faça o seguinte pela manhã cedo. Fique na frente do maior espelho que você tiver em casa. Por exemplo, o do banheiro, já que você precisa se ver sem limitações. Uma vez lá, abra os braços e diga à vida: estou pronto para receber tudo o que desejo. Aconteça o que acontecer, hoje será um dia extraordinário. Como você se sentiria depois de fazer isso? Não seria estimulante começar um novo dia assim? Ao dizer essas palavras todas as manhãs, você estará dando o primeiro passo. A partir desse momento, um processo terá sido iniciado e você terá enviado uma mensagem ao centro do universo. Tenha certeza de que receberá uma resposta. Não importa como ou quando, você precisa aceitá-la e o universo precisa saber que você está aberto para recebê-la. A linguagem é o veículo do pensamento, por isso é tão importante o que essa voz interior expressa. Os problemas surgem quando, de maneira inconsciente, não filtramos os pensamentos que colocamos em nossa mente, uma vez que muitas das afirmações de nosso diálogo interno são formuladas de forma negativa. Com frequência, contém expressões como não posso, nunca poderei fazer ou algum dia farei. Esses pensamentos são vias bloqueadas, becos sem saídas e direções proibidas que impedem o caminho e, o pior de tudo, é que se repetem quase diariamente. E é aí onde as dificuldades começam. Todos os seus problemas começam em você, no ego, que acredita estar trabalhando em seu diálogo interno. Expressando de maneira construtiva, seu subconsciente tomará nota e se colocará em ação. Ele encontrará a maneira de tornar realidade os propósitos da mente consciente. Não importa se o que você diz é real ou não, seu subconsciente aceita e, de alguma forma, prepara suas experiências de acordo. Pessoas abundantes usam palavras diferentes daquelas que não são, usando um vocabulário que, diariamente, é uma semente de riquezas e mantém um diálogo interno construtivo. Afinal, você já ouviu um longo e interminável número de afirmações negativas na boca dos outros ou em sua própria. Quando éramos crianças, recebíamos milhares e milhares de negativas. Todos esses "não faça isso" programaram muitas limitações que ainda hoje permanecem no subconsciente e que se resumem nas expressões conhecidas como "não posso", "eu sou assim" ou "não posso evitar". Não permita que nada, nem ninguém, faça você se sentir menos do que é, nem mesmo você mesmo. O medo é pobreza. O medo é ignorância. E a ignorância é a pior das pobrezas. Em um mundo como esse, governado pelas leis de escassez, aprendemos a desconfiar de tudo e de todos, pois inconscientemente consideramos que se não temos o suficiente é porque alguém nos tomou o que nos pertence. Se é assim que você vê as coisas, não é surpreendente que muitas vezes sinta medo. E se você deseja investir em conhecimento para aprender a fazer dinheiro, saiba que sempre deixamos uma aula gratuita no primeiro comentário fixado, onde vamos te ensinar a criar um negócio que pode te gerar de 3 a 10 mil reais por mês. Aproveita, porque não sabemos até quando essa aula ficará disponível de forma gratuita. Embora o sucesso seja precedido por uma série de pequenos fracassos,
Quando as coisas dão errado, você não está sozinho. Deus está te carregando em seus braços para te proteger, mas também deseja que, a partir dessa posição, você veja com clareza e perspectiva como sua vida está transcorrendo para que possa refletir sempre que cometer um erro. Se algo falha, não é por má sorte ou infelicidade, mas porque você está pagando o preço por ter tomado um caminho errado. E a vida te faz perceber isso com um tropeço. Esse tropeço te prepara para uma nova tentativa e talvez a do sucesso. Um fracasso é o resumo da informação necessária para melhorar a nova tentativa. No início, toda adversidade parece um golpe definitivo, mas logo se torna provisória, a menos que você insista no contrário. Perdoe-se por ter cometido tantos erros em sua vida. Todos nós cometemos. Inclua o verbo falhar em seu vocabulário e aprenda a suportá-lo, embora não se acostume a usá-lo. Alegre-se pelo modo como seus erros o fizeram crescer e prosperar espiritualmente. As adversidades nos tornam mais fortes. Eu prefiro cometer um pequeno erro a não fazer nada. Haja com coragem e arrisque-se, mesmo que possa cometer erros, porque ninguém é perfeito e o fracasso e os erros são inevitáveis em algum momento. Não se obceque com a possibilidade de falhar, já que para vencer na vida é preciso estar disposto a falhar e aprender com os erros. Descubra sua paixão e talento. O que faria se não houvesse possibilidade de fracassar? E transforme-o em uma ocupação remunerada que possa sustentá-lo. Todos nós temos algum talento ou qualidade, e é importante resgatá-lo e brilhar no que somos bons. O talento é a expressão do que viemos entregar aos outros e é a ferramenta que nos leva à prosperidade. A criação e o amor são a base do talento e, quando atuamos em conjunto, podemos criar abundância para todos. Acredite em seus sonhos e dedique tempo e esforço para torná-los realidade. Lembre-se de que a inspiração deve encontrá-lo trabalhando e que a prosperidade é uma escolha que se aprende e se manifesta por meio de nossas ações e decisões. A vida é como um hábito. É como quando se aprende a dirigir um carro. No início, você precisa se concentrar em cada manobra. Mas quando você tem experiência, dirige de forma inconsciente e isso libera parte da sua atenção. Respirar é um hábito inconsciente e, por isso, é mais fácil fazê-lo do que não fazê-lo. Isso acontece com muitas coisas. Tome consciência da sua prosperidade espiritual, mental e material e esteja aberto ao que você espera da vida. O que você deseja hoje está procurando uma maneira de chegar até você nesse exato momento, abrindo caminho entre suas experiências para se tornar real em sua vida. Prepare-se. Esse é o seu trabalho, estar disposto e preparado. A oportunidade viaja à velocidade da luz ao seu encontro. Quando as oportunidades surgem, é preciso agir rapidamente para que elas não escapem e desapareçam. Elas vão em um trem que não para e que deve ser pego em movimento. As oportunidades não podem esperar. E então procuram desesperadamente pessoas preparadas que as reconheçam e as aproveitem. A oportunidade perfeita não existe e raramente se apresenta exatamente como você esperava. Preste atenção o suficiente e você identificará as suas oportunidades. Nenhum tempo ofereceu tantas possibilidades como o presente. Claro, sem objetivos, você não encontrará oportunidades que se encaixem com eles e perderá muitas oportunidades, porque elas não significarão nada para você. As oportunidades procuram pessoas que veem o que os outros não veem. Aqueles que têm a atitude de aprender prosperarão, mas aqueles que têm habilidades, mas não demonstram disposição para progredir, nunca progredirão. Quando você sabe constituir sua bagagem mental, a intuição é a sua bússola. Os desejos do coração são sua estrela polar. E agora é a sua vez. Chegou o momento de agir e aplicar o que aprendeu. Incorporar essas ideias e tomá-las como um hábito. Então, pouco depois, os efeitos desse trabalho interior se refletirão em tudo o que o rodeia.
Comece sua jornada em direção à abundância e, uma vez lá, aproveite-a. Para concluir esse vídeo, lembre-se do nosso compromisso de 3Cs. Comente, compartilhe e crie. Deixe sua opinião, ideia ou contribua para a comunidade nos comentários abaixo do vídeo. Sempre lemos e somos inspirados pelos testemunhos das mudanças que estamos causando em muitas pessoas. Compartilhe e ajude mais pessoas a conhecer esses conceitos, compartilhando conteúdo com seus amigos, conhecidos em suas redes sociais. E use o que aprendeu aqui hoje para criar algo magnífico em sua vida. Lhe desejamos sucesso e muita abundância financeira em sua vida.